Fala, meus ginásticos, beleza? Se você ainda não é um, seja muito bem-vindo. Eu sou o Di. E eu sou a Mayla. Bom, vocês já conhecem a Mayla porque já tem vários vídeos nossos aqui no canal. E no vídeo de hoje nós viemos fazer o que, Mayla? Uma playlist de funk. Uma playlist de funk muito babadeira de 2019. Gente, essa playlist tá muito pesadona. Tá pesadona? Mais ou menos. Mais ou menos. Se o canal chegar a 300 mil inscritos até o meio do ano, eu vou raspar o cabelo da Mayla. E antes do vídeo começar, eu peço que vocês sigam a Mayla aqui embaixo, que a Mayla vai estar respondendo todos vocês. E eu vou estar mandando um salve pra vocês no próximo vídeo. Então sigam a Mayla aqui embaixo, que vai ter vídeo dela dançando exclusivamente pra vocês lá no Instagram dela. A meta desse vídeo vai ser de... 3 mil likes. Se chegar a 3 mil likes, a Mayla volta aqui no canal. Eu vou ensinar a Mayla a dançar funk, porque eu não sei se ela sabe dançar realmente. Deixa muito like, siga a gente no Instagram. É isso, bora deixar de papo e vamos pro vídeo. E a primeira música é... Dentro do carro, hoje vai ter ousadia. Dentro do carro, hoje vai ter ousadia. Senta, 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 senta pra valer a pena. Senta, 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 senta. Senta, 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 senta. A segunda música é... Hoje eu vou parar na gaiola. Vai, então. Faz um lança que eu já tô com meu copão na mão. Hoje eu vou parar na gaiola. Fica de marola. Senta pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 só gostosa. Toma, toma. A terceira música da nossa playlist é... Barulho da Quicada. Vamos lá. Tá, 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 é o barulho que ela faz quando eu começo a quicar. Tá, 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 é o barulho que ela faz quando eu começo a quicar. Vai. A próxima música da nossa playlist é O Carnaval Tá Vindo Aí. O carnaval tá vindo aí, e mulher feliz. O carnaval tá vindo aí, e mulher feia eu vou pegar. Mulher bonita eu... A outra música da nossa playlist é Senta, senta, senta. Ai, droga. Senta, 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 senta. Ai, droga. Senta, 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 senta. A nossa próxima música da nossa playlist é... Essa menina vai vir me mamar. Essa menina, ela vai vir me mamar. Mamar, e, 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 e. Mamar, e, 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 e. A nossa próxima e última música da nossa playlist não podia faltar. Não podia faltar. Aquecimento da Taina Costa. De que é o vinho? Não é funk não, é brega funk. Aprendeu a... Solta bastante a da cintura. Tá um pouquinho duro. Vai mexendo lá. É. Tem que soltar valendo. Solta. Ai, meu Deus. Sai aí que eu vou te ensinar. Vai. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, seguir a Mayla, que vai ter vídeos exclusivos nossos lá no Instagram dela. Siga ela, me siga também aqui no Instagram. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Beijo do Di. Tchau, tchau.